Olá, pessoal. Primeiramente, quero agradecer ao Marcos Valério Ciência pelo apoio e me disponibilizando essas duas seringas de vidro de 3 ml. E também meus agradecimentos ao Nélio Quintela pelo tubo de ensaio. Duas pessoas que admiram o motor Stirling. Disponibilizo o link de ambos os canais na descrição de texto abaixo deste vídeo.